Vocês oh, estão tá me escutando aí? É, Fábio. Burger. Ponço Neto. Preciso pegar o. Preciso pegar o. Vídeo aqui só pra subir pra. Mano, é muita gambi. Ó, vocês verem, vou fazer mostrando pra vocês aqui qual que é a treta pra subir o vídeo no. No no Nostre, se liga. Eu tenho que vir aqui. Pegar o Inspect. ir lá em Network. Pegar essa mídia aqui que deu o, o M3U8. Vou copiar. Vou lá dar um edit na parada. Colo. a stream. Passo para live. E dou um save. E lá em network. Olha lá, nós. <laughs> salve, salve, Estamos... <laughs> Estamos ao vivo na no nostre. É assim que funciona a vida. Que gambi, cara, que gambi, isso aqui, isso aqui é tecnologia, velho. Que mané gambiarra, me respeita. Eu sou não num... que gambiarra, né? Mas é coisas da vida, né? Coisas da vida. Consigo fechar essas coisas aqui, consigo, né? Dá, dá, dá pra sumir com tudo aquilo lá, pô. A tá sussa. Agora é esperar aparecer o... Aparecer a parada, né? Cadê? Eu sei que eles tweetaram, me marcaram agora. Põe telegraph aqui, ó. Já, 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 já. Não, que remove. Eu já começa. Agora eu te pergunto: como você descobriu o oh, Bitburger? <laughs> ah, essa é a minha vida, meu amigo. É... Bem-vindo ao meu mundo. Eu, vi... eu vivo mais dentro do, do, dos códigos dos outros do que dos meus, cara. Ai, deixa eu, deixa eu falar, ó. Isso aqui ficou... Isso aqui, ó. Deixa eu mostrar outra coisa que ficou muito legal. Antes de começar a paradinha lá, que falta um minuto. Se liga só, ó. Mas é, é só pra... É só para subir, né? Se liga, ó. Se liga nisso. Aí o bot falou, aí o bot falou... Não, eu errei, errei, errei o meu endereço, pô. É Satisfor, pô. Satisfor. Ponto life é Satisf4Life é o endereço. Olá. Satisf4Life ele falou assim, meu mestre. Olha a DM, né? Porque ele me trata bem. Alguém tem que me tratar bem, né? E seja o bote. Então aí, deixa eu voltar lá para mostrar para vocês. Poxa. Cadê aqui? Pô, cadê a tela, mano? Cara, não quer voltar para a tela? Tudo bem, volta aqui, ó. Olha, olha, aqui no Nostre. Se liga nisso. Tô aqui no Nostre, hein? Tô aqui no Nostre. Deixa eu mostrar um negócio para vocês. Se liga nisso. Mensagens privadas. Presta atenção, presta atenção. Mensagens privadas. Entrou em mensagens privadas. Tem uma mensagem me esperando aqui agora, ó. Olha só. Olha de quem que é a mensagem. Abriu a mensagem? Você recebeu um site do Morning Crypto. E tá aqui o pré-image, meu amigo. Tá aqui o pré-image. Se liga, se liga. Cara, pediu o saque aí, ó. É sub, pediu o saque. Recebe mensagem do Sr. Botoshi, velho. Recebeu o DMHV? Deve ter recebido, deve ter recebido aí do, do, do Sr. Botoshi, mano senhor Botoxi chegando no Nostri, tamo cada vez mais perto aí, hein? Que urubu do Pix, o okay? quê? Bitburger me respeita. Olá, a DMHV recebeu a DM do Sr. Botoxi, cara. Olá, olá. Legal isso, né? Vamos combinar? Vamos combinar que isso é legal pra caramba? Agora deixa eu voltar pro... Pra paradinha aqui, né? Deve estar tá começando, né? Deve estar. Tá... Tá aí, ó. Tá começando. Vou entrar lá, hein? Vou entrar lá, hein? Agora vocês não me tiram mais a atenção, hein? Eu tô ligado que vocês ficam fazendo bagunça aí. Eu fico escutando. Ó, oh, Afonso, aceito. Mensagem do Botox e forçar o referência ao bumbum do tuco. O bumbum do tuco já vai chegar, Afonso. Bumbum do tuco vem aí. Tá a caminho aí pra satisfazer o povo dentro do chat, tá? Logo mais. Mas deixa eu resolver o, o seu, o, a distribuição de dinheiro primeiro. Aqui é uma da manhã. Tu consegue pedir pra entrar? Que eu já te convidei. Vamos lá, vamos lá, acho que ficou baixo. Eu consegui aceitar já. Olá, olá. Boa noite. Tudo... Boa noite, tudo bem? Tudo tranquilo. Boa. É... A gente só está esperando o Pedro aqui conseguir aceitar e aí a gente já começa. Ele está aqui, mas acho que não está aparecendo para ele. Tranquilo. Vocês estão escutando bem aí no chat? Tá legal o áudio? Beleza. É rápido, né, DMHV? Pedro, cancelei e tentei te chamar Oi. de novo, ver se agora aparece pra ti. Oi? Oi? Ah, agora foi. Show de Opa. bola. Show de bola. Excelente. Eu estava tentando pelo computador aqui. Ah, não. Você conseguiu pelo computador? Acho que não, né? Não. Só pelo... Só... É, passei é pelo só... celular. Tem esse detalhe aqui ainda: Twitter Space. É, bom, boa noite agora a todos. Obrigada por aceitarem o convite. Acho que é um assunto, enfim, bem importante, bem quente, né? E bem importante para todo mundo, né? Inclusive as pessoas fora. Do mundo cripto, então muito obrigada por aceitarem esse convite. Eu queria pedir para vocês começarem se apresentando, se vocês puderem. Aí, Pedro, se você quiser começar, já que você já está com o microfone aberto. Opa, excelente, excelente. Bom, para quem não me conhece, eu sou Pedro Magalhães, eu sou fundador da Iora Labs. tá? Então, é, a gente tem um trabalho aí de enfim, estudos de contratos inteligentes, análise de. É, tokens, é, soluções centralizadas, blockchain e recentemente aí para quem não está não acompanhando, eu um, fiz um estudo aí da, dos desembolsos, das, EBI, né? das dos compilados dos contratos inteligentes conhecidos pelo banco central e foi aí que surgiu aí a questão do freezing balance off, a função de congelamento de conta e tá, que o banco central confirmou que vai manter até o depois também do piloto do real digital. Perfeito. Bom, pessoal, é, eu sou Edilson, eu sou cientista computacional, é, especialista em segurança da informação. tô nesse mundo aqui de criptomoedas, blockchain, há bastante tempo. É, comecei com no Bitcoin lá em 2011 e criei a primeira empresa é, utilizando blockchain no Brasil em 2015. E fui a, a primeira pessoa a trazer o assunto aqui no Brasil, né? Deu os primeiros treinamentos lá desde Banco Central, reguladores grandes bancos, governo estadual, federal, municipal. Então, estou há bastante tempo e, e sou bem ativo junto às comunidades. Né? Venho construindo bastante coisa aí junto com a Original Mike, é a minha empresa. A gente se mudou do Brasil para a Estônia e estamos aqui hoje desenvolvendo um monte de coisas e entregando um monte de produtos bacanas para a população brasileira, principalmente. Bom, então vamos começar aqui, é, eu queria pedir para vocês dois, enquanto né, desenvolvedores, pessoas que conhecem bastante as questões técnicas, para que vocês possam também um complementar o outro e e dar é, palpite, digamos assim, na fala do outro, para a gente conseguir fazer uma conversa bem interessante, assim, né? Tô... Mas <laughs> antes de tudo, que eu acho que é importante para que todo mundo fique a par, né? Eu, eu queria, queria pedir para você, Gilson, você explicar para o pessoal o que é né, exatamente uma CBDC, uma moeda de Banco Central, qual a diferença que existe entre essa categoria, digamos, de ativo digital para as 26.373 de hoje o número, né? Outras. Criptomoedas que existem hoje no mercado. Legal. Bom, a, a, as criptomoedas elas surgiram com Bitcoin. Acho que todo mundo já tem, já tem ideia sobre isso. E depois, isso foi muito facilitado quando o Ethereum foi criado e entrou no mercado. A criação de tokens. Né? Não são criptomoedas necessariamente, são tokens. Ele Foi muito facilitada. Com, com os smart contracts e a possibilidade de você escrever programas em alto nível, como o Ethereum trouxe para gente. Então, os governos começaram a olhar e falar assim, poxa, interessante, né? A gente tem o nosso dinheiro aqui, a gente está tentando, é, por diversas formas, ter um pouco mais de controle sobre o dinheiro que está na mão das pessoas, tanto no... Aí eles sempre usam como defesa... A, a proteção contra é, financiamento de terrorismo e casos de abuso e coisas assim né? é, fraudes e tal e aí o governo ele começou a estudar e isso putz, já remete desde lá de dois, 2015 mesmo, quando teve a explosão naquela capa da Economist, que foi a máquina da confiança lá, que o blockchain começou a cair no mundo corporativo né? na boca de todo mundo e os governos começaram a montar, montar inclusive, inclusive, consórcios, né? ou participar de consórcios para entender como essa coisa funcionava e como eles poderiam tirar mais valor desse negócio. Bom, foi-se criando consenso, pa padrões foram aparecendo, e o governo olhou e falou: Bom, acho que está na hora. Vamos. Se a gente conseguir lançar um dinheiro digital do governo, que possa, num futuro, aí, substituir o dinheiro em papel, talvez. Alguns governos estão indo na linha de. de substituir o papel, outros estão criando um, só um, paliativo, um um paralelo mesmo. Não um paliativo, mas um paralelo. Então, a gente vai conseguir do, do ponto de vista para a população, o governo fala que vai entregar muito mais comodidade para a população. Do ponto de vista de governo, a gente sabe que as CBDCs são moedas que são controladas, emitidas pelo governo, vai facilitar muito para o governo a emissão de dinheiro, porque antes ele tinha que ter as impressorinhas, agora ele tem só que apertar um botão. E é um dinheiro programável. E a ideia do governo ter um dinheiro programável nas mãos, ela é muito questionável, né? É, principalmente do ponto de vista de privacidade e de controle sobre o que a população faz ou não faz. Então, governos um pouquinho mais autoritários, não precisa nem ser muito, já começa a colocar lá junto com o score social é a, a possibilidade de congelar o dinheiro no bolso da galera tal. Comparando com a CBDC brasileira, elas dizem que inicialmente ela vai ser distribuída para o corporativo, para o institucional, mas a gente não sabe o dia de amanhã, porque a forma como ela está sendo construída, ela possibilita no futuro a CBDC descer diretamente para uma wallet na, na mão da população, né? E isso com o desenho que ela tem hoje ela pode apresentar diversos problemas para a população mesmo, desde a parte de monitoramento massivo, né, vigilância massiva, até controle mesmo. E aí a gente pode debater mais sobre esses tipos de controle, essas coisas que estão, e podem vir a impactar aí na vida da, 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 da população. Perfeito. Aí acho que a gente já pode entrar direto, então, no assunto, assim, mais denso, né? Eu queria pedir, então, para o Pedro apresentar para a gente o que ele encontrou quando ele fez a análise né, do código que foi disponibilizado pelo Bacen no GitHub e especificamente, então, se você puder, Pedro, citar para a gente assim, quais funções mais relevantes você encontrou, quais delas talvez você não esperava e você encontrou e quais foram para você assim, os pontos talvez fortes em relação ao contrato do Real Digital e os pontos baixos em relação a esse contrato. E aí eu acho que a gente vai conseguir fazer é, uma discussão interessante em relação objetivamente a esses pontos, né? E, a, e as possibilidades que estão sendo ampliadas a partir dessa digitalização do real. Boa, boa. Só para confirmar aqui o volume do microfone, vocês estão conseguindo me escutar bem? Está tá razoável? Sim, tranquilo. Tá bem, Beleza, então. vamos lá. Ótimo, valeu. Então, o seguinte, o que acontece? É... O, o contrato inteligente, complementando o que o Ed falou também, é o tem, tem um tal do real digital que é o que eles falaram, que vai ser institucional, que vai trabalhar em cima do que chama de atacado, né? Que é o dinheiro. Imagina o seguinte: um dinheirinho que circula ali entre o banco central e as grandes corporações, os grandes bancos, né? A gente está falando de movimentações. É, milionários, é. então quando faz um movimento ali e rapidamente esse dinheiro circula do atacado. Então é o que eles chamaram oh, Lawrence, de real você Valeu pelo digital. follow aí, Lars. Dentro de cara. Eu te mando que Vamos eu ajudo. existe ali o tal do real tokenizado. O que que é o real tokenizado? É justamente, desculpa, é justamente o dinheiro que vai circular na mão da galera, do povão. Então é o nosso dinheiro aí para comprar pão, churros. Esse dinheiro é o que o tal do, do chamado real tokenizado, né? E o que acontece dentro aí das funções, tá? Uma das minhas análises quando eu faço, eu pego um contrato inteligente, uma meme coin, eu vou, o que que eu vejo? Eu Falar, eu quero ver onde que está as funções de mente limitado, bloqueio, pause, Eu quero saber tudo. Eu quero entender os detalhes aonde que eventualmente a empresa vai, vai, enfim, vai roubar a galera, entendeu? Pô, na hora que eu vejo o, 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 o contrato inteligente do Real Digital, eu falei, pô, tá, tá zoando, não é possível. Tá igual o né? meme. Tá igual o meme. <laughs> pô, falar sério, né? E eu falei, e é assim: um dos questionamentos que eu falei, pô, foi, foi, peraí, vamos lá. Eu, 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 eu não achei que. Na verdade, quando eu falei do congelamento de contas, tá? tem uma função que espera lá para os desenvolvedores entenderem mais ou menos isso. Espera o endereço, uma função lá que Your espera o um um é. o endereço da Wallet. Essa função foi a função que eu que está esperando o endereço da Wallet e aqui. especificando quanto que vai ser congelado dessa conta. Eu falei, pô, peraí, peraí, não é possível. Só que eu pensei que o pessoal, na verdade, estava desenvolvendo essa função para fazer, para a galera que já está acostumada com o DeFi... Sabe quando a gente vai fazer um exchange, a gente vai fazer uma operação de DeFi que às vezes congela, dá, dá uma congeladazinha, ah, tu vai fazer uma operação de flash low, vai fazer uma operação complexa, aí tu vai ali, congela ali um, um saldo, mas depois ele, ele te retorna com um... Tipo um stake, né? Imagina assim, um stake ali, que você vai emprestar ali, assina ali, faz assinatura, empresta e depois pega de volta. Então eu falei, eu achei assim, pô, a galera, o pessoal deve estar tá mais ou menos nessa linha e aí eventualmente fala, não não a gente vai congelar mesmo. se é por ler, a gente é, a gente pode fazer isso a ah, peraí peraí então o que eu, o que eu sempre falo assim eles podem tá vai ser muito mais rápido vai ser instantâneo só que o, o que eu, eu sempre falo é assim é que eu diariamente peço é coloquem o código do contrato inteligente deixa todo mundo saber Quais são as condições? Vocês querem congelar? Beleza, mas mostra para a galera aí no código-fonte, bota na comunidade para todo mundo analisar quais são as condições que esse saldo vai ser congelado. E quem pode apertar o botãozinho de congelar? Porque eu sei que eles fizeram o contrato inteligente com o tal de Access Control controle de acesso. Eles podem delegar quem são as instituições que podem fazer a transferência. Eles podem delegar quem são as instituições que podem queimar, que podem gerar, fazer novos mentes e quem pode congelar. Então, é importante que eles coloquem lá dentro: ó, coloca aí. Porque se, vou falar a verdade, se não colocarem, para mim já morreu. É isso mesmo, vai controlar. Não tem outra desculpa. Não tem outra desculpa. Né? Mas, só confirmando também, complementando um pouquinho o Ed, é o seguinte: do ponto de vista técnico, tá? como desenvolvedor. Eu olho o arranjo que é hoje, o esquema de. O nosso sistema financeiro é gambiarra, é 100 anos de gambiarra. O negócio, para quem galera que está desenvolvedoras antigas, tá ligado como é que é o COBOL, né? Então, assim, você imagina um sistema ineficiente, porra, negócio arrastado, negócio não anda, e bug toda hora. Imagina, né? Que deve ter alguns. alguns é, enfim, algumas manutenções aí que a gente não tá nem sabendo, né? mas é arrastado o negócio. Então quando eles olham para blockchain, eles falam assim: opa, pera aí, tem coisa aí que a gente pode colocar. Se a gente implementar esse negócio aqui, então a gente vai reduzir o nosso custo. Vai... Como desenvolvedor eu, eu entendo a ideia. É plausível o fato deles querem substituir eventualmente a blockchain, porque isso é realmente o um ganho de produtividade. Agora, se a gente não ficar em cima porque quem está por frente ali, vocês estão ligados que é a turminha da frente dos bancos, né? Então, se deixar só eles lá, quietinho no cantinho, assim, todo mundo tranquilo, vocês podem ter certeza que, enfim, as coisas vão ficar bem calmas aqui, e aí a gente começa a ficar preocupado. Mas se a gente ficar em cima, monitorar e saber exatamente o que eles estão desenvolvendo lá e mostrar para a galera, para o brasileiro mesmo, o que está que acontecendo, então eu acho que, de repente, pode eventualmente ter alguns benefícios, entendeu? É, eu queria pedir, Gilson, se você quiser comentar também um pouco dessa perspectiva, e na sequência, é, eu também queria, antes da gente entrar mais fundo nas questões de privacidade, que eu acho que é a, a, onde a polêmica vai ficar mais animada, eu queria pedir, além dos comentários, para você antes falar um pouquinho sobre quais você, vocês veem, né? Que são alguns dos benefícios do uso de blockchain para as questões governamentais. Né? Eu sei que especificamente a original Mai. Já rodou algumas provas de conceito quando a gente teve aquelas eleições do futuro, né? Eu sei que vocês já ganharam prêmios, inclusive, até com o Ministério é, da Economia dos Emirados Árabes, com soluções de segurança, né? Então, é, se você puder fazer esse comentário em relação à fala do Pedro e também, junto disso, abarcar um pouco de quais são os potenciais positivos, primeiro, de uso da tecnologia blockchain para as implementações públicas e governamentais, acho que é interessante. Legal. Bom, começando pela parte da CBDC ainda. É, putz, analisando o contrato, realmente ele é horrível. Ele é horrível. né? Não só a possibilidade de congelar contas aleatórias, qualquer conta que eles tiverem acesso, qualquer conta de qualquer usuário, seja instituição ou pessoa, eles podem queimar os tokens. O queimar os tokens na wallet das pessoas, porque quando você constrói esse tipo de, de, de burn, né? funcionalidade de burn, você. Queima os tokens que estão na sua wallet, né? Isso, como é feito pela própria. É, quando, quando a gente vai comparar isso com as stablecoins, por exemplo, a USDC, você só queima os tokens que estão sob seu controle. Você não queima token na mão das pessoas, dos seus usuários. Porque é uma baita de uma sacanagem. O cara adquiriu aquele token de alguma maneira, né? O congelar o token ainda dá para entender do ponto de vista de governo. Falar tá tendo abuso. O cara foi pego fazendo não sei o que. Vou congelar tal. Mas essa possibilidade. Voltando né, na história do governo um pouquinho mais autoritário. A possibilidade de queimar tokens na mão das pessoas. Na, na wallet das pessoas. Leva, por exemplo, a tipo de discriminação na sociedade. O cara. Passou num farol, num semáforo, ou tomou uma multa, o cara vai lá e perde alguns direitos, o direito de repente ir no shopping ou comprar a carne para fazer o churrasco no final de semana. A, a depender aí de se o cara, de repente, sei lá, numa viagem aí, o cara. É, o governo falar que o cara extrapolou a cota de emissão de carbono da população. É bizonho. Né? <laughs> A gente teve uma polêmica dessa em relação, acho que a carteira de motorista no Brasil, né, que era relacionada às dívidas, inclusive era perder a carteira de motorista caso você não cumprisse as dívidas, não né? As o dívidas. que, por exemplo, levaria várias pessoas a ficarem desempregadas, piorando a situação financeira delas, né? É, e quando você fala em agência do governo, você na demanda. Tudo bem, a nossa justiça é maluca, mas você ainda demanda de, justi de algum pedido na justiça, uma liminar, alguma coisa que seja solicitada por um juiz tal. Então, existem alguns passos. Agora, quando está na mão do governo, pô, quem passou lá pela época do Collor, pelo amor, o governo simplesmente dá a louca nele, acorda um belo dia e fala, galera, então, é, vamos reduzir ou então. Ah, você não está gastando dinheiro, como a Colômbia propôs recentemente. O dinheiro está parado no banco, a gente vai cobrar uma taxa para o dinheiro em repouso. Tipo, começa a comer o dinheiro da pessoa para com, com o mote, com a desculpa, de vamos é, aquecer a economia, vamos movimentar a economia, vamos criar é, controles ou, ou ações para que as pessoas se sintam incentivadas a gastar o dinheiro, o que é um absurdo sem tamanho. E não estou dizendo que isso vai acontecer no Brasil agora, mas da forma como ele foi desenhado. Fora algumas questões de segurança ainda, quando eu estava olhando os smart contracts, estava olhando o, o, o que eles desenvolveram lá, tem umas coisas que são absurdas, por exemplo, o smart contract fazer uma pausa, você vai criar um novo usuário, ele faz uma pausa para esperar o próximo bloco para executar uma função, e a gente está cansado de saber o tipo de ataque mais comum que tem no Ethereum, que são os ataques de reentrância. Eles acontecem justamente porque o cara achou uma maneira de fazer o, o smart contract executar funções antes que ele terminasse é, o trabalho dele. E o, o governo brasileiro vai e me bota uma função para esperar o próximo bloco, ficar pausado esperando o próximo bloco. É um, pô, tem uma porra, fora a parte de segurança, tem as questões para a sociedade aí que são bizonhas, né? e bom aí falar do original mai né falar que a gente que, não só do original mais mas coisas que o governo pode fazer bom uso do blockchain por exemplo no Brasil todo mundo conhece aí uma instituição muito tradicional que te obriga a reconhecer a autenticidade de documento assinaturas tal né é, o nome a gente normalmente não fala aí porque porque chama né então o pô cara blockchain para para autenticidade de coisas para identidade digital esse modelo super obsoleto que a gente tem de identidade digital arcaico, obsoleto, com blockchain, com as tecnologias, com smart contracts, com o que a gente tem hoje, ele já você poderia ter a propriedade do seu carro na sua identidade, você poderia ter o seu certificado de conclusão de curso na sua identidade digital, você poderia ter a... a a participação societária que você tem em empresas, na sua identidade. A empresa não precisa ter uma identidade, a empresa. Quem tem a identidade é a pessoa. A empresa é uma das coisas que faz parte da identidade da pessoa. Então, voto, né? Nós participamos lá da, do Eleições do Futuro, a gente desenvolveu inúmeros projetos, inclusive... É, Tipo, até com Sebrae, identidade digital, empresas de leilões, vários setores para ajudar justamente esse negócio da autenticidade, autenticar pessoas, autenticar documentos, autenticar assinaturas com identidade digital. E é isso que a gente aprende muito aqui na Estônia, né? A gente aprende muito com o governo. Como que um governo onde 99% dos serviços são digitais, como que a gente consegue? É, melhorar os nossos produtos e apresentá-los de volta para o Brasil de um, de maneira que a população não fique presa tanto a essas entidades tradicionais tão burocráticas, tão caras, né? Até provas, né? Foi a gente que conseguiu a jurisprudência no Brasil para caso de provas digitais é, carimbadas, né? Eletronicamente com com blockchains, aí são mais de um no caso que a gente usa para que as pessoas com casos aí de calúnia, difamação nas redes, é, casos de fake news, disseminação de informações falsas, tal, possa se criar uma prova é, bastante sólida, com bastante uma evidência bastante sólida que seja aceita na, na, na justiça, né? Então isso já está rodando no Brasil, a gente conseguiu jurisprudência, muitos juízes já aceitam prova, inclusive Recomendam né, que a prova em, em, é, autenticada em blockchain seja muito, é muito mais barata. E o último caso, por exemplo, até para a população poder exercer a democracia direta, que, putz, no Brasil mal acontece, né? A gente coloca uns caras lá, a gente escolhe uns caras que votam e decidem as coisas por eles, né? Depois que eles estão lá em cima, aquela casta, aquela elite superior lá, eles fazem as coisas por eles. E a população fica meio a ver navios, né? É, com a democracia direta você teria a população teria mais voz perante ao governo. E pouca gente sabe mas no Brasil se 1% da população votar e anuir com um projeto de lei, a câmara tem que votar tem que votar. assim como foi o ficha limpa né? O ficha limpa demorou aí três anos para coletar um milhão de assinaturas e há uns anos atrás, mais precisamente em dois, uns anos né? 2016, o pessoal do Rio de Janeiro, lá do ITS do Rio de Janeiro, o Ronaldo Lemos, eles me convidaram para fazer parte de um projeto. Quando eu já tava, eu tinha desenvolvido o protocolo de identidade digital baseado em blockchain, uh, eles me convidaram para desenvolver um projeto para coletar a assinatura das pessoas, justamente para encaminhar esses projetos de lei com uma força muito for mais rápido, né, e com muita força uh, probatória para o pro Congresso. E lá na Paraíba, a população escreveu o projeto de lei, propôs, coletou as assinaturas, a câmara votou e duas leis foram aprovadas pela população, praticamente pela população, porque a população é, redigiu o projeto de lei, votou aquilo, foi vota é, é, assinou aquilo, foi votado na câmara, a câmara aprovou e duas leis se tornaram realidade lá. Né? Então é um, assim, blockchain tem caminhos muito bacanas aí para Empoderar de volta a população frente a essas forças que controlam o Brasil aí, para justamente ter sua voz né, ouvida novamente. Perfeito. É, eu quis fazer essa pergunta exatamente para que a gente pudesse não só se posicionar de forma crítica, que às vezes parece um pouco pessimista demais, dependendo de quem está ouvindo a gente, né? e mostrar que existem vários caminhos interessantes quando a gente fala da aplicação de tecnologia blockchain é, para usos públicos, mas que o que a gente está vendo, né, com essa disponibilização desse código recente, é que existem perigos muito grandes atrelados a esse processo, né? E aí eu já vou aproveitar para fazer uma das perguntas que o pessoal publicou aqui, né, é, que o Pedro perguntaram... E acho que vai um pouco em encontro com o que o Ed acabou de falar, que é, beleza, o disponibilizar um código, os desenvolvedores estão olhando, estão analisando os riscos, né? Tanto riscos de, futurísticos em relação a governos um pouco mais é, absolutistas, mas acho que nem precisa ser mais, né? Acho que os incentivos para que você congele contas é, eles são grandes o suficiente para que essas coisas aconteçam, né? É, mas além disso, então tá. A gente tem o código, tem as críticas. Qual é o processo? Existe um processo de feedback que pode ser dado depois que essas, essas polêmicas começaram a ser, a ser divulgadas, né? Você teve algum contato com as instituições, o banco, os bancos se posicionaram assim, qual é a relação de feedbacks, né? Então, código aberto críticas feitas um monte de problema encontrado qual é que é a volta desse diálogo quais são as possibilidades inclusive ou elber que existe, funcionou né? aí a pressão popular o, o... Que quer que seja recebeu pra a que mensagem se do seu uma botoxi uma forma mais eficiente de fazer frente a esse projeto é o que eu senti depois que isso tudo aconteceu é que assim eles não tinham a menor ideia isso, gente isso foi uma bolha eles estavam vivendo uma bolha. Aquilo ali que estava acontecendo, e sendo desenvolvido até então, antes de publicar o repositório, era uma bolha. Então, pô, a galera sorridente, sabe que é churrascão de família? Todo mundo tá bem. De família não, né? De empresa, porque família briga também. Mas aí você tá aqui, churrascão ali, todo mundo se abraçando, tomando cervejinha, legal. Aí chegou lá um convidado que não, não foi chamado e falou: oh, peraí, essa carne aqui tá, tá mal passada. Então, começou a reclamar assim a impressão que eu tive que eu fui o convidado ali que não ninguém o, o, o intruso na festa que falou que a carne estava tá mal passada e obviamente se sente você vê pelas interações do que a que tem que a pessoa Putz, que quem que é esse cara aí quem que que, que ele está falando quem que ele acha que é o negócio foi tão grande que não teve jeito a repercussão foi tão negativa... que não teve jeito eles tiveram que sim sair dali só que teve uma vantagem eu vi assim eles começaram a responder de comentários. Um, algum, um time ali, uma equipe ali, que eventualmente trabalha também no, no, banco, é, no banco Central, responde o comentário ali. Aí vai no GitHub. Para quem não conhece lá, o GitHub tem uma parte de issues que você pode questionar. E eles estão respondendo. Eles estão fazendo respondendo, estão levantando. Assim, algumas respostas são muito. Genéricas assim, outras são outras são bem, bem, bem claras, assim, são bem transparentes em alguns aspectos, tá? O que eu sinto agora falando sobre o que, o que, que de fato eu sinto de feedback? Eles estão prestando atenção, sim, eles estão, eles estão escutando, sim, e de fato o que eles precisam tanto escutar, Boa noite, Dani, porque -vinda. antes de, do Real Digital ser implementado, ele precisa necessariamente ser discutido. Então, você tem um piloto. Você vai avançando isso para uma fase de quase implementação, só que não tem lei ainda. O Real Digital não pode começar a operar sem isso necessariamente passar por legislativo. Então, assim, o que, que eu acho que está acontecendo? Tá? Isso é uma, uma, o, eles estão levantando, porque é um, é um piloto, então, eles putz, fizeram. O primeiro feedback já foi um, uma repercussão enorme. Então, estão preparando a casa, estão começando a se mover, estão sentindo as movimentações de feedback, sim isso é fato que eles estão, manifestações nas redes sociais, manifestações pela, pelos canais oficiais do Banco Central também, né? e só que tá, só que a gente tem que entender que é, existem interesses ali, então você tem ali, você pode ver que logo depois que são as, as mensagens as repercussões negativas, logo depois eventualmente vem algumas positivas ali, ó, veja a vantagem do real digital, então você pode ver que existe um movimento, só que não é por parte do Banco Central. que eu cobro? Eu falo, o Banco Central precisa participar. Inclusive, eu até comentei lá, não me responderam, falou: vocês precisam ter gente aí para participar de podcast, Vocês precisam ter um, um, pessoas escolhidas pelo próprio Banco Central para tirar e responder a pergunta da galera. O povão, ele, ele, ele. O brasileiro ele pergunta mesmo, vocês vão congelar a conta? Vocês vão marcar o número 666 na mão, no braço dos brasileiros e falar que é o número da besta? Vocês têm que responder isso, senão vai ficar palavras ao ar, né? Mas o que eu sinto respondendo é sim, tem o feedback, eles estão colhendo, eles estão prestando atenção. Eu vejo pelos visualizações, dá para saber pelos metadados quem está olhando. É, não sei tá, até agora, não sei se isso é positivo ou negativo, né? Mas vamos ver. Mas é sim, eles estão super sensíveis às respostas dos brasileiros e eles precisam, precisam colher esses feedbacks. É, tu quer complementar essa questão? É o, o governo brasileiro. Eles começaram porque eu, eu dei o primeiro, o primeiro workshop lá no Banco Central. Ainda foi no final de 2015, início de 2016. Eu não lembro direito, né? E desde então eu, tenho, eu, te, eu sempre tive muito contato com o pessoal de lá, até o próprio Ministério da Justiça. Tal então, todos os passos que eles foram dando a gente acabou acompanhando de alguma maneira, inclusive. O, a, a ideia inicial da criação do Real Digital era colocar um dinheiro na mão, um dinheiro digital na mão da população, com a intenção inicial de atender aos desbancarizados. Aí começou uma guerra com os grandes bancos: falando assim, você está maluco, Banco Central? de Você colo... está tá pensando o que de colocar dinheiro direto na mão das pessoas? Porque quem coloca dinheiro na mão das pessoas é a gente, é a gente que escolhe e Aí eles entraram no meio do circuito e fizeram com que o desenho do Real Digital fosse entregue primeiro para os bancos e que os bancos tivessem aí a prerrogativa de emitir tokens digitais lastreados nesse Real Digital e que esse token cairia na mão das pessoas. Inclusive eu apresentei lá no meu programa, é, logo que o Banco Central enviou para o BIS, o que seria o, o, o desenho do protótipo do do real digital, que é isso que a gente está vendo agora, constituído nos smart contracts lá no repositório que eles lançaram no, no GitHub. Mas já há alguns meses atrás eles apresentaram para o BIS a proposta disso que eles é, é, realizaram agora e já era um absurdo porque deixa, tirava totalmente a possibilidade de colocar o dinheiro na mão das pessoas e passar passar tudo pelos bancos. Só que o banco não tem interesse no desbancarizado. Então é muito louco quando o Banco Central ele vem o tempo todo e fala, não, porque com real digital a gente tá pensando desbancarizados e tal, com o dinheiro que eles vão colocar na mão dos bancos, e o banco vai decidir para quem que ele entrega o token é, privado que eles vão poder criar na mão da população. É assim, é, é muito louco essa conversa, porque, como, como o Pedro falou, cara, os bancos são os, o, são os caras que mais influenciam e que estão mais à frente meio que decidindo como que vai ser essa história do real digital, porque está na mão deles, é interesse deles e, cara, eles são grandes o suficiente para poder influenciar a coisa lá. É, esse era um aspecto que eu não sabia, assim, né, não, não, não tinha muita ideia dessa evolução e principalmente dessa influência tão grande, né, que os bancos estão tendo agora, com essa versão, né? E aí o que eu queria perguntar para vocês é, a gente passou por alguns pontos aqui, mas se vocês pudessem até falar de um jeito um pouco mais sistematizado, quais são as funções que na opinião de vocês esse Real Digital não deveria ter e quais são as funções que eles deveriam, né? Então vocês estão essa questão da emissão do Banco, e a questão do desbancarizado, a própria questão é, dos ataques possíveis, na forma que ele é feito agora para esperar o próximo bloco, o congelamento. Eu queria que vocês pudessem estruturar um pouco mais uma perspectiva técnica mesmo. Quais seriam as funções que vocês colocariam e quais vocês retirariam para a gente ter um pouco dessa perspectiva? Aí falem quem quiser primeiro. É, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou tomar frente aqui. Assim, o que, que eu acho no meu ponto, Mano, de, meu ponto é. de vista, meu ponto vai ser muito beliscado é o digital é uma CBDC tem seus contratos inteligentes em primeiro lugar definam definindo as regras do jogo Ai, meu Deus. tem transferência de valores tem a função ó, um exemplo né como exemplo eu acho que de acabamos de ver a gente a gente está numa guerra híbrida tivemos um ataque hacker de uma um cyber ataque de uma potência estrangeira vai ativar a função de pausa beleza está definido no jogo Está definindo na regra do jogo isso? Então, beleza. Ok. Bola para frente. Transferência em caso de, de, de congelamento de conta. Quais são os casos? Eu, uma das coisas que eu vejo que o pessoal é, equivocadamente é, a, acaba é, usando como referência... Por, eu, eu vi isso de pessoas, é, CEOs, falar, não, espera aí, gente. O SDT tem congelamento de conta. Mas, espera aí, o, o, o SDT é o Não é um, uma moeda do país? Né? então assim as regras são diferentes vocês estão o SdT e o digo mais a regra de congelamento do SdT é muito mais transparente do que a forma que o hedge está sendo implementada então é, quem é que ou assim quem é que monitora o SdT é, tem suas instituições americanas o Federal Reserve tá lá para isso né e mas quem vai monitorar o banco central quem é que vai dizer que ele tá errado está certo não tem tem que ter regras ali fundamentadas certinho então se for fazer congelamento de conta pô por que não colocar delegar a um poder judiciário para quem está acostumado aí com um contrato inteligente de mutismo que precisa de duas assinaturas necessariamente para fazer uma função? Por que não delegar a outra função para um poder judiciário, deixar uma carteira lá, um, qualquer outra coisa lá que precisa da autorização dele? Então vamos exercer uma democracia plena. Não colocar o, eu sempre falo, o blockchain é uma é uma arma nuclear financeira. É boa ou ruim? Ué, depende. A manufatura é boa ou ruim? Depende. Depende de quem está controlando. Então, se a gente der o controle total, não vai ser bom. Olha o Fábio com o esse aqui, Charmander, velho. De onde você achou okay. esse Charmander, cara? Então, assim, é, eu, eu sempre imagino assim, o que, que também poderia ser bom. Eu, o, o pessoal, a gente gosta de fazer negócio. A gente gosta de fazer negócio com o com, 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 que, que seja, né? com o fluxo estrangeiro de dinheiro. Eventualmente, você faz parte de uma DAO. Você conseguiria, por exemplo recolher recursos de uma DAO ou de, uma, de um outro grupo de uma organização estrangeira e você tem um negócio no Brasil. Qual que é o caminho hoje para você receber esse dinheiro no Brasil, meu? Boa sorte aí para tentar descobrir como é que você consegue trazer dinheiro de fora para cá para o Brasil e declarar isso certinho, sabe? Agora, agora imagina se esse processo de transferência de assets, transferência de diferentes blockchain, fosse totalmente on-chain, ou seja, tivesse integrado numa cadeia de blocos visíveis tanto no MyTirium quanto no Real Digital. É então você poderia acontece, visualizar, cara, o, todos o governo os já falou que quer ter controle de tudo. Seja Imagina quem é que tá que o governo quer transparência no seu projeto, você é, tá desejável, no negócio, né? todas essas transações, elas vão ser traqueadas, rastreadas e vai estar aparecendo lá para os investidores. Então eu acho isso uma grande vantagem se a gente começar a querer fazer negócio sério aqui no Brasil que a gente vive numa bolha. Então, se a gente quiser começar a fazer o negócio sério o Brasil, colhendo investimentos e frutos de países estrangeiros, eu acho que isso seria uma grande forma de a gente conseguir fazer isso. E o que, eu, por último, o que eu acho que, esse meu ponto de vista é, se o pessoal está definindo a jaga do jogo na questão de blockchain, de traqueamento, de transferência, de todas as informações para a população, bom, nós também, quer, nós também queremos. Que, eles, que a gente possa fazer o mesmo por eles. Então, deixa eu editar aqui para onde tá vindo meus impostos. Deixa eu editar aqui, vamos identificar a carteira dos funcionários públicos, vamos identificar a carteira da União, vamos identificar cada, cada emenda do relator, tenha sua, sua transição identificada para a gente saber exatamente aonde que cada político está colocando dinheiro. A gente vai lá e monta um script em Python rapidinho para saber se está tendo desvio. Então, assim, eu acho que tem vantagens Pode ter coisas magníficas, mas é, a gente tem que estar tá participando ativamente dessas regras. É, eu, eu tenho uma opinião um pouco diferente, porque eu, eu, eu infelizmente, não consigo ver nenhum benefício na CBDC para a população. Tá? É, infelizmente, é, como, porque o que acontece? A CBDC ela não traz privacidade para as pessoas. Isso eu vou falar da, na minha opinião então é, não traz privacidade para as pessoas as pessoas não vão ter a capacidade de poder transacionar entre elas livremente sem que o olho grande do estado esteja sobre toda e qualquer ação que você fizer. Se você vai comprar pão, se você vai comprar uma roupa na Renner, se você vai gastar o dinheiro em qualquer numa bala juquinha, por que raios que o governo tem que estar de olho em tudo que você está fazendo? Né? O que você está pagando, sei lá, a, o pessoal que trabalha na sua casa, ou o pessoal que trabalha contigo, ou vai pagar um boteco, vai pagar a cervejada, a pizza. Não deveria. E o, a questão da CBDC ela traz um nível de, de rastreabilidade tão grande. Que é o ponto mesmo do governo, de repente, com essas loucuras de ah, vou definir meta de ISD, meta de emissão de carbono. Olha, você aqui abasteceu o seu carro duas vezes a semana e eu vi que você comprou picanha aí para fazer um churrascão. Desculpa, cara, excedeu o seu limite de emissão de carbono aí. Você não vai poder gastar grana no shopping. Eu tô, sendo, eu tô indo para esse lado, ele é, ele é um pouco mais extremo, mas isso pode acontecer. Isso pode acontecer. Ah, você não tomou a vacina, seu dinheiro está bloqueado. Tá? Ou ele está sendo deduzido, você está sendo multado diretamente na sua wallet sem um processo claro. Então, você perde totalmente sua privacidade. Absolutamente. É, você fez um job qualquer de trabalho, puta, desenvolveu, então, sei lá. A, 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 a vovozinha que faz um crochê e vende pro, pro, pro parente até tá estar lá no celular, porque a maior parte dos velhinhos hoje já até tem celular, cara. Eles sabem utilizar o um Messenger, estão aí no WhatsApp aí mandando bom dia o tempo todo. Vão, vão utilizar o real digital. Vai ser tudo, tudo, tudo rastreado, né? Então não tem uma. Não, não foi apresentado até o momento nenhuma ferramenta de privacidade. Não foi apresentado até o momento e nem comentado a, a possibilidade de você fazer transa transações offline. Pô, o Brasil é gigante. Tem uma porrada de lugar que não tem nem internet. Né? E não é o, não é o, o, o dono aqui do, do Twitter que vai trazer internet para o Brasil inteiro. E, cara, isso começa a, a clusterizar as coisas. E não tem como trazer benefício para a população. Porque o banco ele não quer saber do desbancarizado. Então, desbancarizado, que lá no início do projeto tinha uma proposta de inclusão financeira dos desbancarizados, isso não vai acontecer. Aí não vai acontecer isso e vai ter vigilância extrema sobre tudo que você faz, com controle de poder tirar o dinheiro da sua carteira, queimar o dinheiro da sua carteira, congelar a sua carteira, sem, sem que isso passe por ninguém. Simplesmente o governo fale, eu quero agora. E acontece, né? Simplesmente acontece. Então, na minha visão e de, de algumas outras pessoas também, porque eu, eu vejo o que vem acontecendo nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos tem Estado lá que o cara falou: se. O cara não vai ter. Não vai ter CBDC nesse Estado. Tem governos que estão implementando. Aí vamos falar de governos autoritários. Por exemplo, Nigéria. Na Nigéria, os caras começaram a colocar o dinheiro digital na rua, a CBDC deles e as pessoas começaram a correr para os ATMs para sacar dinheiro no ATM porque tava desesperado, porque sabia que o, o governo estava com controle do dinheiro na mão das pessoas e a pessoa começou para correr para o ATM eles começaram a limitar o saque do dinheiro no ATM a um mínimo para que as pessoas é, começassem para incentivar as pessoas a utilizarem o dinheiro do governo é você pega a Colômbia lá como eu disse com dinheiro em repouso taxando tá dinheiro em repouso então cara eu, eu não consigo, em nenhum cenário possível, a não ser a, a única comodidade que o ah, vai poder transferir dinheiro. Pô, mas o Brasil tem o PIX, o Brasil tem o sistema financeiro mais avançado do mundo. Então, o real digital, per se, como moeda CBDC do governo, por mais que tenha blockchain por baixo, tecnologia de ponte e tal, ela nem está prevendo tudo o que poderia ter de possibilidades utilizando tecnologia de ponta, então nisso já é falha. Tem a questão de privacidade que, cara vai para o espaço a privacidade de todo mundo vai para o espaço a, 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 a segurança que o brasileiro tem de falar cara eu poupei isso aqui tá na minha carteira e aí vem um maluco no governo e fala não tá não não tá não é meu porque ah tem outra coisa não é só o burn ele tem o congelamento de qualquer carteira, ele tem a queima de, de dinheiro em qualquer carteira e tem uma funcionalidade de transferência de dinheiro de qualquer carteira para qualquer carteira. Ele pode é, criar dinheiro na carteira que ele bem entender, não só na carteira do Banco Central, ele pode criar dinheiro em qualquer carteira é, do sistema e pode transferir o dinheiro de qualquer pessoa para qualquer lugar. Então ele pode, cara, ou queimar o dinheiro na sua carteira ou retirar o dinheiro da sua carteira porque ele bem quis do dia para a noite. Isso é assustador num país como o Brasil. Né? Então, a, na minha visão, assim, cara, eu não consigo ver nenhum benefício porque o, o governo não, não vai ter transparência. O governo já deixou claro, desde o TSE no sistema de voto, todas as conversas que eu tive. Com, com os bancos, com os grandes bancos, aqui eu tô falando Bradesco, Itaú, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, Santander, é, Banco Central, onde pessoal, eles falam, a gente quer ter o controle, a gente não gosta do negócio open source. Por quê? Ah, porque vai ter a desculpa que vai dar um problema num, numa biblioteca aberta, e aí depende dos devs lá para arrumar, então tem que ser tudo in house. E aí o Banco Central. TSE falam, cara, a gente vai ter controle sobre a rede. Não tem essa de ah, vai ter parte. Não, eles vão ter o controle. Eles vão comandar como vai ser a regra do jogo. E aí, quando quando entram nessa caixa preta, a gente já sabe como é o Brasil. Então eu não, eu não vejo nenhuma possibilidade disso fazer bem para a população, principalmente no longo prazo. Acho que o exemplo da Colômbia é bem elucidativo, né, como um argumento para o bem de todos, né, digamos assim, um argumento que diz, ah, a que precisa acelerar a economia para ajudar todo mundo, pode se reverter para uma coisa muito catastrófica, né? Acho que o argumento do terrorismo é um argumento que eu acho bem curioso. Porque quando a gente vê os dados né, em relação ao que de fato o terrorismo faz no mundo, não faz muita coisa, né? A gente tem é o açúcar matando muito mais do que o terrorismo, por exemplo, né? Mas é sempre esse apelo muito muito drástico né, para um, uma violência, um cenário muito absurdo que todo mundo precisa evitar, e por isso todo mundo precisa abrir mão de uma coisa que é super importante, no caso a privacidade, para o coletivo, né? para o bem do coletivo, e isso é levado a situações muito extremas, né, recentemente eu vi também que a própria Suíça, né, está realizando um referendo para que não seja possível proibir o dinheiro físico, né, eu achei bem curioso, assim, se alguém aqui já teve a experiência de ler, por exemplo, livros é, cy é? cy cy cyberpunks, eu sempre me confundo aí agora, a, que a gente usa o cyber, mas cyberpunks, né, é, é bem comum que nessas sociedades distópicas, hipertecnológicas, o dinheiro seja considerado, o dinheiro físico, né?, seja considerado uma coisa usada só nos subúrbios dessas sociedades, assim, né? Se torna realmente algo muito importante para que você possa negociar Eu em lugares onde a hipervigilância não chega, né? Então, achei interessante que a Suíça fei... está nesse processo de fazer esse referendo para que o dinheiro físico seja mantido em circulação para que enfim exista alguma talvez capacidade de se transacionar sem que a gente tenha o Big Brother, né? Digamos assim, olhando para a gente é, de em todos os lugares, né? É, e aí considerando então esse cenário pessimista, mas muito provável de vigilância, de aumento de vigilância muito grande em relação aí não só ao Brasil, né? Mas eu acho que são projetos as CBDCs são, são de interesse de todos os governos, né? Realmente, porque dá um poder muito grande para eles. E caso vocês tenham é, a possibilidade de estudar a história da economia, é muito comum, né? E acontece em todos os, os governos e todos os impérios que sobem e que, e que se e desmoron, desmoronam. Esse processo de aumento do poder, né? E de tentar de alguma forma controlar as coisas para o benefício próprio. Mas eu queria que vocês dessem para o pessoal. Uma espécie de dica, né? Ou como se proteger perante esse futuro? Existem técnicas, existem dicas? Ou é só comprar a Bitcoin? É a única esperança de todos nós? Queria que vocês pudessem é, deixar algumas questões pragmáticas para quem está ouvindo a gente aqui, para que a gente consiga, no dia a dia mesmo assim, tomar alguns cuidados ou coisas que vocês consideram que são importantes para dizer para o pessoal. E também, se alguém mais tiver alguma pergunta para deixar nos comentários, aproveitem a gente já tá chegando aqui a quase uma hora de conversa. quer, quer começar? Bom, é posso, posso começar? Posso começar? Obrigado. É só com, complementando, Rafa. É para você ter ideia, aqui na Europa, a presidente do, do Banco Central, aqui da Europa, ela vive associando assim como a, a própria Elizabeth Warren, lá nos Estados Unidos. Eles vivem associando o uso de criptomoedas à a, a, a fraude, aos crimes cometidos, aos crimes digitais, lavagem de dinheiro e tal. E em matéria de números, pegar as, as últimas pesquisas que foram feitas pelas grandes empresas de segurança de informação, que estão é, rastreando tudo o que acontece nos blockchains públicos. Né? A gente pode citar aqui a Chain Analysis, pode citar a Elliptic, pode citar a CypherTrace. E os relatórios deles a gente sempre acompanha. Eu trago, eu trago no, no meu programa todas as vezes que saem coisas novas nesses relatórios. 0,5% de todo o volume de transações de criptomoedas, em torno de 0,5% a 1%, é usado para crime. Então, de todo o volume absurdo que é feito né, de transações de criptomoedas no mundo, você tem entre 0,5% e 1% relacionado a crimes. E nesses crimes você inclui todos os crimes. Que vai financiamento de terrorismo, lavagem de dinheiro, golpes em geral e tudo. Então, por conta de 1%, eles usam como argumento a implementação de uma moeda para tra trazer mais controle sobre a população. Né? Só que eles colocam os números são muito grandes e eles acabam usando isso como, como argumento, né? Para pessoal. Quanto ao. Aumentar... Hey, Manda, manda. Só, só um comentário, assim, que, eu, que eu lembrei recentemente, aqui no Brasil, a gente teve o comentário do, do ministro da Justiça também, né? Quando estava aquela polêmica da liberdade de expressão, né? e ele declarou que não existe liberdade de expressão para quem quer matar crianças, né? E aí ele tinha falado que a partir daquele momento ele decretava que a liberdade de expressão estava morta. E eu achei muito curioso porque era um caso envolvendo, enfim, políticas é, de privacidade e aí ele citou isso, assim, né? Não tem liberdade de expressão para quem quer matar crianças. E assim as crianças não tinham nada a ver com isso, né? Mas é esse apelo à coisa mais extrema que você pode ter para justificar um ponto, né? Que é o que acontece. É. Estendendo esse mesmo ponto que você colocou aqui na Europa, a discussão da Comissão Europeia, justamente utilizando como argumento o abuso infantil, eles estão tentando passar uma lei onde todas as empresas que trabalham com criptografia teriam que deixar uma porta aberta para o governo poder entrar. Então você imagina que aplicativos como Signal, Session é, e outros que utilizam criptografia não poderiam ser não poderiam trabalhar na Europa. Qualquer empresa que trabalha com criptografia deve, teria que deixar uma backdoor para o governo entrar e poder descriptografar as coisas. Não faz o mínimo sentido, porque se existe uma porta, não vão entrar só os bons moços com todas as aspas possíveis do governo. Os maus moços, os, né, os, os, os bandidos vão entrar mais que o pessoal bem intencionado, se houver. Então, é, com o mesmo mote. Então isso eles usam como argumento, cara, para tudo que é lado é o abuso infantil, é o, o, o financiamento do terrorismo, lavagem de dinheiro, são problemas. Eu concordo que são problemas, eles existem, mas você não pode colocar a população inteira em estado de vigilância constante por causa desses pontos. O que o, o governo tem que fazer e parece que falta muito interesse do governo em fazer é investigar esses casos e punir adequadamente quando esses casos acontecem. Só que parece que, não sei, parece que grande parte desses casos acontecem com grandes pessoas do próprio governo, ou amigos, ou muitos próximos, e eles acabam deixando passar. Então você não pode, a gente tem que se proteger. E como que a população se protege? A população se protege não é só com o Bitcoin, porque o problema não é só o controle das finanças é o controle da vida das pessoas e é a liberdade das pessoas dentro desse mundo ultra conectado. Então, o que salva as pessoas é a criptografia. O Bitcoin é filho da criptografia, um filho muito forte da criptografia que resolve a questão das finanças no mundo digital. Você tem a criptografia nas mensagens, você tem a criptografia na identidade, você tem a criptografia nas comunicações. Então, a, a única maneira das pessoas se protegerem do controle que o governo possa vir a querer exercer sobre a população é com o uso da criptografia. E aí a gente tem ferramentas diversas. E o Nostr, né, esse novo protocolo que está sendo desenvolvido, está com um ecossistema maravilhoso. É, você tem ferramentas com criptografia de ponta a ponta, ainda mais seguras. Você tem é, redes sociais com criptografia. Você tem pô, nos sites, nas comunicações e. No seu dinheiro, ah, então eu acho que o uso da criptografia e no caso, ó, ó, é óbvio, né? aqui eu sempre vou defender o teu Bitcoin, um pouquinho de Bitcoin. Então você, pô, não é investido, não, não vou, não considere Bitcoin como investimento. Considera o Bitcoin depois que você pagou todas as suas contas, fez seus investimentos, beleza, tá com sobrou um dinheirinho, compra um Satoshizinho, guarda na carteira, porque é o que eu sempre falo pro pessoal lá da comunidade. Muito provavelmente existe uma possibilidade muito grande do Bitcoin ser uma das poucas maneiras que a gente vai ter de exercer a nossa liberdade dentro desse mundo digital ultraconectado. Então guarde um pouquinho de Bitcoin aí para o seu futuro. Talvez ele seja necessário. Você precise usá-lo e tenha mais contato com ferramentas de criptografia, porque você preservar sua privacidade não é crime. A privacidade é um direito. É um direito universal. A gente não pode abrir mão da nossa privacidade para os governos que estão tentando exercer o controle cada vez mais. Tem uma frase muito bonita do, do criador do PGP, inclusive, né? Que ele disse que a privacidade é um direito natural dentro da internet. Né? Se alguém quisesse ouvir a sua conversa, se alguém quisesse é, infringir a sua privacidade, de qualquer jeito a pessoa teria que estar tá ali, né? Então a privacidade sempre foi um direito natural e caso alguém quisesse infringir ela teria que se confrontar frente a frente com você. Né? E com o digital a gente tem essa mudança de não mais um direito natural, mas um direito da mesma forma, né? Mas eu acho muito bonita a perspectiva que ele coloca quando ele está explicando por que ele criou o PGP, né? Explicando que seja se você estiver traindo sua mulher, se você tiver simplesmente conversando com alguém ou se você tiver Tramando realmente uma revolução política, né? Esse é o direito que você tem, uma comunicação que não passa por quem você não quer, né? Então, caso vocês nunca tenham lido esse texto, é um texto bem pequenininho que fala, inclusive, sobre a questão dos backdoors, né? Que já foi uma discussão nos Estados Unidos lá, acho que nos anos 70, 80. É um texto bem bonito que acho que vale a pena para o pessoal é, se inspirar para usar um pouco mais de criptografia no dia a dia, né? Pedro, se tu quiser ir agora... É, então, é, eu acho que, no, no ponto de vista técnico, eu acho que vocês já falaram basicamente como eu me protejo hoje. Só complementando aí, eu, eu também uso uma cold wallet, eu realmente não, não, não armazeno em nenhum exchange, nem nada, então eu coloco no meu hardware aqui. E Só que eu, eu, eu vou para um outro aspecto, porque, tecnicamente... Existem possibilidades, vocês já foram super, complementaram bastante o que? Quais são as possibilidades de proteção, enquanto a privacidade, assim, proteção financeira? Mas se você parar um pouco e pensar o quanto a gente é manipulado, geralmente, de diversas formas. Então, você a gente abre, trabalha no computador. Você abre uma notícia, dependendo do governo a notícia é ruim, dependendo do outro governo a notícia é boa, você abre o Twitter, a gente abre o Instagram, a gente é bombardeado diariamente de estímulos visuais, estímulos sonoros e a gente começa, Quem, quantos de nós aqui não temos algum problema de ansiedade, então para dormir fica bombardeando o nosso cérebro, não para de pensar em pensamentos diferentes. O que eu sinto, tá? Eu vou para um outro aspecto, porque... Não sei nem que você tá falando, Welber. Eu sinto de que nós estamos sendo manipulados diariamente, instantaneamente, independente de qual lado. Às vezes a gente acha que está sendo... Olha, eu vou o lado um pouco mais alheio ao governo, porque eu sinto que eu estou sendo manipulado. Do de fato, o governo está, está manipulando a gente. Mas muitas das vezes o outro lado também está manipulando a gente e a gente acha que está sendo contra uma manipulação de fato às vezes a gente a gente acaba sendo manipulado eu acho que inclusive eu acho que às vezes a gente simplesmente tem que escolher para onde que a gente vai ser manipulado porque há é tantas informações há é tantos dados há é tantas rastros que a gente deixa na internet o fato de a gente está conversando nesse momento já deixou um rastro no Twitter que hoje provavelmente quando vocês encerrarem essa conversa vai se bombear de novas propagandas que estão relacionadas com o que a gente está conversando o que eu acho que a melhor forma que a gente pode ter de proteger é simplesmente desconectar. Ó, se quiser desconectar mandar um sacks aí, eu estou aceitando. Hein, vai ó. ser, no futuro, vai ser um dos maiores privilégios que a gente possa ter, que a gente vai ter. Desconectar de, de internet, desconectar se conectar com a natureza, se conectar com o que está acontecendo no presente. Então, quando a gente lida com manipulações, às vezes as manipulações não são só financeiras, não são, as manipulações não são só de privacidade, senão são são manipulações psicológicas, são psíquicas que a gente acha que, que a gente não, não tem nem noção que seja consciente. Quantos de nós conseguem ficar sem assim o celular por um dia, por uma semana, por um mês, por um ano? Então, eu acho que no futuro cada vez mais a gente vai precisar de privacidade, a gente vai precisar de controle. É, de, de criptografia dos nossas finanças, mas a gente também vai precisar saber se desconectar. Não entendi não. É, que na Cádora, né? é tem, tem uma frase né que eu já vi assim principalmente alguns. É, alguns valeu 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 turistas, valeu pelo site né, Exatamente, né, o desconectar enquanto um privilégio. Oh a força, obrigado. E, assim, é, então, é, eu vou aqui para uma pergunta que o pessoal colocou no chat para você, <laughs> que é em relação a possíveis benefícios de uso de blockchain, especificamente relacionado para a população, né? Em relação à composabilidade dos serviços financeiros, em relação ao baixo spread, acessos, é, acessos financeiros, né? Acho que essa pessoa está perguntando exatamente em relação é, a CBDCs, mas quais são, acho que alguns dos benefícios relacionados às questões de confusibilidade para a população de forma geral? Deixa eu ver se eu entendi direito. É, benefício para a população em geral. Tá, vamos lá. Isso. Olha, tem diversas, inclusive para comunidades, pensando em comunidades, o Brasil tem mais de mil moedas. Uh, moedas sociais, né? E já tem muitas moedas sociais que funcionam por meio digital, inclusive com sistemas próprios das comunidades. E quando a comunidade se autogerencia e desenvolve alguma coisa que ela possa usar, onde ela determina as próprias regras, como a Palma é o maior exemplo, né? E a Palma já foi digitalizada há muitos anos. E tem uma, pô, mais de mil moedas. E tudo isso, quando ele passa a ser digitalizado e aí, ou tokenizado traz um benefício real, porque você tem, isso quando a gente fala em blockchains públicos, sem ter uma entidade centralizadora, fazendo emissão ou controlando, ou tomando as decisões sobre o que está acontecendo no protocolo. Quando a gente fala em comunidade, faz muito sentido, tá? Em, em todos os aspectos, porque você vai ter transparência absoluta do que do está que sendo transacionado, você tem, você sabe quem emitiu a moeda, você não você pode controlar, é muito mais próximo você chegar em quem está é, ajudando na coordenação da coisa ou tal. Então, quando os grupos se reúnem, se organizam e fazem alguma coisa para facilitar a vida deles num micro aspecto, tá? Eu acho que funciona muito bem. Blockchain na área da saúde faz todo sentido. Faz todo sentido. Imagina você, por exemplo, ter a rastreabilidade de quando o governo. Libera uma verba para compra de um determinado medicamento. O medicamento foi comprado, foi transportado, armazenado em alguns galpões aí na rede do SUS e não foi distribuído para não foi distribuído para a rede. E aí os, os medicamentos acabam vencendo. Se isso estivesse efetivamente sendo alocado, é, ou com o sistema funcionando em blockchain, transparente, público, esse problema dos medicamentos vencidos diminuiria muito e quantos milhões de reais o Brasil não perde todo ano por causa de medicamento vencido que nem chegou a ser distribuído, ele ficou alocado e não foi entregue no posto de saúde. Isso é um absurdo sem tamanho, porque tem gente que precisa do medicamento e gente morre. Então, quando você tem uma má gestão da saúde no país, como acontece no Brasil, as pessoas morrem e o principal culpado é o governo. Então, esse tipo de digitalização faz todo sentido. A digitalização do voto. Isso é um, aí a gente pode ter diversos tipos de discussões em relação a isso, até não vou me prolongar, mas, por exemplo, aqui na Estônia, considerando o tamanho da Estônia e tudo, a, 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 as eleições na Estônia, elas são totalmente digitais, o cara, normalmente, o pessoal vota até da sauna e vota quantas vezes quiser. O que significa? Só o último voto do cara é computado. A, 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 o período de eleição fica aberto durante de eleição digital fica aberto durante uma semana. Eles fecham e depois, quem quiser votar na urna, vai e vota na urna se quiser trocar o voto uma última vez. Com isso, eles acabaram com o problema de compra de voto e coerção né, de voto. O cara fica lá na, Não tem como prender todo mundo nas casas durante uma semana inteira. Ou 15 dias para obrigar a pessoa a votar e não trocar o voto. Então isso acaba. São 50 pessoas que gerem as eleições na Estônia. Então você tem uma efetividade na, no uso do recurso público simplesmente absurda. E eu nem gosto tanto do modelo da Estônia, porque quando a pessoa vota, isso aí vai lá para a caixinha deles lá, a gente não tem a garantia de que o voto foi computado. O, é que o povo, com, o povo confia na no, no governo aqui muito mais do que a gente confia no nosso. Então, quando eu desenvolvi aquele protocolo de voto secreto em blockchain público lá em 2018 para 2019, a ideia era justamente eliminar, e, principalmente, esse ponto de concentração, essa, essas caixas pretas da eleição. Só que para isso acontecer no Brasil, a gente sabe que tem que ser aplicado numa cidadezinha, numa comunidade pequena, tal, e que esse processo ele tem que ir se expandindo, né, ao ponto num futuro, quem sabe a população poder votar de casa e não tem que justificar voto porque estava viajando, não estava na sessão eleitoral. Não faz sentido nenhum. O cara tá fora do Brasil, não consegue votar, tava viajando ou precisa ir na embaixada local para poder votar. Não faz sentido. A gente tá no mundo digital. Poderia numa versão mais utópica de uma democracia líquida aquele deputado que foi pego roubando com a boca na botija a população poderia votar em tempo real e a porta da, do Congresso nem sequer abrir para o cara, porque foi revogado o direito de entrada dele. O cara foi deposto. De repente pode chegar num modelo onde as eleições, o, o processo de eleições muda. Porque você pode depor um cara, demitir o seu deputado porque ele foi pego fazendo uma coisa que não deveria a população não gostou, foi lá e tirou o cara, né? Então, quando a gente fala em blockchain a gente pode trazer muito mais transparência muito mais velocidade para a esfera pública sem sombra de dúvidas né tanto na gestão da, da saúde na gestão das eleições na gestão do governo mesmo né então, tem, tem muita coisa aí para onde poderia fazer uso só que precisa de interesse e os interesses políticos aí eu sempre volto na mesma tecla né Fico até redundante é, e, e repetitivo o nosso governo não parece que falta esse interesse. Falta muito de interesse. Na história das eleições, quando eu conversei com o pessoal do TSE, eles adoraram a proposta de eleições que eu passei para eles. Inclusive, eles utilizam os argumentos que eu passei para eles hoje, na, na, nas entrevistas e coisas assim. Os técnicos do TSE, eles eram. A, a turma com que eu falei que foi a responsável pelas eleições, a galera é super. É, como eu disse? Super engajada em mudar o sistema eleitoral brasileiro que eles concordam que ele pode ser melhorado pode tem espaço para melhorar mas existe uma discussão é, político uma forças políticas não deixam que o Brasil evolua nesse sentido por exemplo né em outras esferas também acontece muito é, acho que Respondi é a questão, porque eu, eu coloquei um monte de pontos em diversas esferas diferentes. Eu respondi. Não a sei pergunta, dizer, desculpa. pois a pergunta não é minha, né? Mas é, tá. depois o dia comenta para gente se foi respondido aqui para mim foi respondido. É, eu acho que é interessante que a gente possa ver, né? Quais são os aspectos que levam a evolução do sistema político e financeiro, né, como os casos que você citou, e é tá muito claro, né, o que acho que, o que eu gostaria de, de fazer com essa conversa que hoje foi exatamente salientar os pontos em que nós não devemos abrir mão e salientar os pontos nos quais a gente deve investir energia, investir tempo para que seja utilizado de forma, a forma a realmente, a né, garantir a que a gente tenha maior, maior acessibilidade do sistema financeiro, garantir que alguns Algum, alguns dos temas públicos evoluam, Botei né? A questão, acho que, da carteira de. difícil eu não estava mim. O é, um, é um documento falando. que eu já perdi tantas vezes na minha vida, assim, eu não sei porquê, mas é um documento que eu não consigo ficar com ele. E que, se a gente tivesse uma digitalização desse tipo de documento, né, é seria super relevante. Então, acho que existem muitos aspectos que são positivos e vários que são muito negativos e que colocam a gente num futuro realmente distópico muito, muito até difícil de imaginar, né? Mas eu queria agradecer os dois, assim, a conversa foi super interessante, descobri várias coisas que eu realmente não sabia e que acho que ampliaram a minha perspectiva em relação a esses cenários. E eu queria pedir para vocês falarem, assim, as palavras finais para o pessoal, se vocês quiserem é, dar alguma outra dica ou falar o que vocês quiserem ou simplesmente indicarem onde o pessoal encontra vocês aí, palavras finais. Eu vou, eu vou começar dessa vez. Então, obrigado, obrigado pelo convite. Obrigado, Ed, obrigado a todo mundo que está presente. Para mim foi uma honra estar aqui participando é, com vocês. Realmente é uma aprendizagem mútua aqui. Arroba Bom, para quem, não, quem puder, Encontra quem quiser, rabinabar. me seguir nas redes sociais, tá? É, vocês podem procurar PremioraLabs, tanto no YouTube, quanto no Instagram, quanto no. LinkedIn, no LinkedIn, ultimamente eu tenho sido um pouco mais ativo, porque eu consegui engajar, de certa forma, mais desenvolvedores, mais pessoas voltadas para o, desenvolvedor, para o desenvolvimento, mas é, me sigam, tá? E o meu recado final, simplesmente é: eu sei que existe, existe esse futuro, a possibilidade desse futuro catastrófico que tem pela frente é realmente fato ali pelo. Bem em 1984, que que ali, cigo que foi ed. conceito mesmo de um grande estado, um grande estado é, irmão, cigo ed, cigo ed. ele está ele se materializando, de fato. Existem possibilidades de inversão, eu sei que é, a probabilidade de isso acontecer é muito grande, existem algumas, algumas possibilidades de a gente inverter, é, sou pai, então eu preciso... Nesse momento, assim, todo mundo que puder participar ativamente da construção das CBDCs, do que, que o Banco Central está provendo de solução, participar ativamente e manifestar também a opinião contrária, caso se sinta que tenha opinião contrária, do que, que está acontecendo, porque talvez a gente tem que considerar que o fato de que a gente não engaje, é, o fato de a gente não desconhecer ou não tiver um interesse. Isso é uma, algo positivo para eles, porque está calmo, é mais fácil de ser implementado. Então, é, vamos participar ativamente, vamos estudar, vamos ler o que está acontecendo lá nos, né, nos bastidores ali, tentar buscar o máximo de informação, traqueando informação na internet, para poder também saber como é, criar argumentos para melhorias ali. WBR e nada, pessoal, entrar. é isso. É isso. Vamos, vamos trabalhar ativamente. C, tá? B, Obrigado. C, controle bom eu queria também agradecer muito o convite né aí rafa obrigado mesmo pelo convite valeu pela presença também pedro eu acho que é sempre muito construtivo né esses tipos de bate papos assim e trazer diversos pontos de vista diferentes né então brigadaço pelo pelo pela pela oportunidade gostaria de deixar aqui minhas redes sociais né de os vai me encontrar no no insta vai me encontrar aqui no twitter em outras redes, eu, eu não sou ativo em quase nenhuma delas, então você, você vai me encontrar e me, você, tô lá, eu, eu tô na. Aliás, eu tô em eu todas as redes. No é, é, do Noster, tá? Vai me encontrar no Noster também, né? Também tô no Noster. Então, assim é, A gente vai, eu acho que a gente tá num processo educacional muito forte. A CoinTelegraph faz um trabalho maravilhoso em relação a isso, se estendeu ao Brasil e continua fazendo, a Rafa, sou fã do trabalho dela já há muito tempo porque ela vem vem batalhando aí fazendo o trampo de disseminar o máximo ao máximo o que a gente tem de bom em relação a criptomoedas principalmente e a gente vai tentando educar né as pessoas elas têm que estar abertas a, a se educarem e a gente vai tentando ed educar ou ajudar que as pessoas adquiram esses, esses conhecimentos porque só com o conhecimento mesmo elas vão conseguir se defender adequadamente de coisas que o que os governos podem fazer contra a gente. E fora isso, não é só ficar na defensiva também, mas também é poder viver plenamente. Porque se a gente vive uma vida sem liberdades, a gente não vive plenamente. E a gente precisa aprender a preservar nossa liberdade, a preservar nossa autonomia, a preservar nossa soberania dentro desse mundo que a gente vive. E com isso, tanto a criptografia quanto o Bitcoin, eles vão ajudar a gente a progredir cada vez mais nesse sentido, né? Então ele traz muita força para gente. Então, pessoal, é isso. Ah, e vou falar também. Eu tenho um programa matinal no Brasil todos os dias às oito da manhã. Ele se chama Morning Crypto. Você vai encontrar ele na Kick.com. Kick de chute mesmo. Kick.com barra é Passa no YouTube também no canal do YouTube e passa no Noster também. E esse programa a gente discute tudo que está acontecendo ao redor do mundo em, em relação a, a governos, regulações e processos e tretas e tal, todos os tipos de hacks possíveis e imagináveis que acontecem todos os dias. A gente fala sobre criptomoeda, a gente fala muito sobre Bitcoin, a gente fala de NFT, a gente fala de metaverso, a gente fala de inteligência artificial e a gente filosofa e a gente bate papo num programa super interativo todos os dias onde a gente consegue fazer com que o chat tenha voz, literalmente. Tem sorteio de Bitcoin diário no programa também. É um, é um programa bem divertido, um bastante conteúdo, né, com uma questãozinha de entretenimento e bastante conteúdo e muita interação. É uma experiência educacional que eu estou fazendo aí, já está chegando no episódio 500 já, já. E todos os dias acontece. Então, estão, estão todos convidados também para participar do Morning Crypto, que acontece oficialmente na Kiki.com/edios. Kik e no YouTube, youtubecom E o Twitter também é Dioz. Você vai me encontrar com esse mesmo nome aqui em todas as redes. Tá? Ah, Obrigadão, pessoal. Tem horário fixo hoje? Às oito horas Às 8, da manhã. Né? 8 horas todos é os pô. dias. É para acordar ganhando satoshi, já acordar acorda ganhando realizando satoshi. a coisa mais importante do dia. É isso, é, isso acumulou, já, é isso aí. Já acumulou, já ganha. E faz pro Fafu <laughs> Ork for... no programa também, viu? Faz, faz pro, pro, pro Fafu Quem tá assistindo o programa... Ali, uhum. né? Tá minerando uma. Não é uma moeda. É, não é criptomoeda. Tá minerando uma moedinha do, do programa que chama Bloquitos. E depois a pessoa pode utilizar esses Bloquitos para participar dos sorteios. A, Roma, Bolívia, a, gente, já, falou, a gente já Felipe. sorteou 15 hardware wallets. Agora vai ter uma Nerd Miner que vai ser sorteada. Ou a pessoa pode ah. sacar. Agora eu tô com um bote novo lá trabalhando. Ela vai poder sacar esses pontos. Para Satoshi na wallet, então quanto mais assiste, mais Satoshis uhum. você pode pode sacar depois para sua wallet. Você converte para ponto, converte para ticket, converte para aposta ou converte para Satoshi. Pô, eu estava interessada na NerdMine, hein? Acho oh, que vai, vai sair, sair já já, já já. Semana que vem é o sorteio. vou ficar atenta. Pessoal, é isso. Boa noite a todos. Espero que vocês tenham gostado. Peço que vocês também compartilhem o link e a gente se vê na próxima semana. Beijos. E é isso, pessoal. Fomos, fomos, né? Deu certo, né? Ó, que legal, ó, que legal. Valeu, valeu, valeu. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado também aí do, do bate-papo. Underline que falou? Live até as nove? Live até as nove? Mano, já é duas e vinte. Você tá maluca, cara. Tá doidona. Você tá doidona. esse bote falando underline não o que é underline. Afonso neto. Obrigado pelo sats. Valeu pelo sats. Obrigadão, falou? controle controle. Controle. Seja lá o que tinha depois do CBDC, mas é controle, né? Rolou aí controle alguma coisa. Cortou ela, não quis falar tudo não. Ela não quis falar tudo não. Sei lá o que aconteceu, Elber. Tretou, tretou, tretou com o bot aí. O que aconteceu? Pois é. Sei lá, o bot aí. Bom, ó, eu já vi que a galera andou testando o bot novo aí. Já conseguiram fazer uns saques aí, o, o, o Bote ele pega o senhor Botoshi, manda mensagem no Noster agora, né? Fala lá se aconteceu alguma falha ou se entregou. E se ele entregou, ele ele entrega o pré-image, né? Então agora enquanto tá em teste aí, tá liberando só um Satoshizinho, né? DMHV, obrigado Fango. meu amigo! Me agora me começa me o Morning Crypto! <laughs> Agora começa. Meu Deus. Olha lá, o Albert falou: já sacou dois Satoshi já. Tá trocando ideia lá com o Sr. Botoshi. Lawrence tá aí também, né? A, a bolha de cheia de treta. De underline, Pô, underline, Lawrence, nem me fale, velho. Quando o Botose vem pra cá. Os caras lá ficam lá quando, quando o Sr. Botoshi vem pra cá, logo mais. Logo mais ele chega. Logo mais ele chega. Cara, eu nem me envolvo, bicho. Eu nem me envolvo, porque, assim, as pessoas têm formas de pensar diferentes. A, tem, fés, tem fé. Tem fé. Tem fé, não. Tem fé em deuses diferentes, muitas vezes. Em coisas diferentes, inclusive em fantasmas diferentes, né? Tem gente que, que curte um fantasma para chamar de seu, para ficar perseguindo, indo atrás. É eu, porra, os meus fantasmas são outros, cara. Os meus fantasmas são outros. Eu, eu tô numa outra pegada. Eu sei lá, né? Então, cada um que respeito entendo os pontos de vista, entendo quem vai procura sei lá um assunto tópico específico e usa a rede social para ficar tretando o tempo todo, mas cara eu vou falar que eu tipo eu toco dano em si mesmo eu assim é o que mais vou te falar o que mais me incomoda o que mais me incomoda é a minha timeline tá suja de são de saco, que não os assuntos que eu curto olhar, entendeu? Então, puta, mano, é porque acaba que a galera que eu sigo, que, é, que acabo seguindo a galera da bolha, a galera se engaja numas coisas que, mano, vou te ser bem sincero, para mim não faz nem sentido, muitas vezes. Não faz nem sentido porque na minha cabeça são, puta, são inimigos que não existem, cara. Não, a não é real, saca? por preocupações... isso que a gente te manda é capivara aí eu... é, capivara, é por isso que eu recebo capivara nas outras redes aí, eu prefiro ficar vendo capivara nas outras redes que a galera me manda do que engajar em coisa que bicho, sei lá, cara eu não tenho os mesmos valores que grande parte da comunidade bitcoiner tem, não tenho eu, puta não é a parada, puta, o Ed é woke, o Ed é não sei o que e cara, enfrentam moinhos, né isso, cara. Eu acredito que tem uma galera que enfrenta moinho e que, porra, velho, tem tanta coisa que na minha lista de prioridades são mais importantes para se engajar como luta real. São problemas reais que nos assolam. Eu, assim, eu. E, e esse tipo de coisa tá rolando na minha timeline. Eu fico, porra, velho, muto no muto. Eu fico num puta de um dilema, cara. Muto no muto. É. Desigo, né? Tiro follow. Eu não sei, cara. Eu fico num puta de um dilema pessoal e isso me. Est... O que me estressa não são as pautas que a galera tá tretando. É isso que tá passando na minha timeline e eu ficar estressado de puta, mano. Eu vou deixar de seguir o maluco. Mas, pô, o cara tá na bolha, o cara tá no, o cara tá no meio. E, velho, meu Deus do céu, isso me estressa mais, cara. Na boa, isso me estressa mais. É. Eu. Puta, aí, aí dá louca, aí eu acordo da pá virada, eu deixo de tomar meus remédios, tá ligado? Porque, né, o cérebro parou de fazer, é cansativo. Meu cérebro já não funciona mais direito, né? né por causa aí dos Covid, ele parou de produzir as enzimas que produzia, aí tem que repor. Aí o bagulho não faz efeito direito, eu acordo na pá virada, virado no giraia aí eu vou sair mandando todo mundo para aqueles cantos, tá ligado? E aí deixa de seguir os caras, pô, tô bloqueado, e não me segue, não sei o quê. Fica... Aí começa aquele chororô todo. É foda, velho. É foda. Tipo falar que é cansativo, Lawrence, É cansativo. Mas é isso que me estressa mais do que os assuntos. Porque, cara, não muda a minha vida, não me atrapalha, não me impacta. E sei lá. Né, mas tem gente que acha que isso é importante para eles e aí fica engajando em coisa que assim não, não é prioridade para mim e enche o saco, velho. Enche o saco aí, aí. Cada vez que eu vejo uma parada bizonha no Twitter, eu pego uma, uma capivara ou uma, ou uma gaivota e mando para Dani no Instagram. Então, é mais ou menos assim: quando, quando ela recebe um tipo cinco na sequência lá. É porque, mano, eu vi alguma coisa que me estressou no Twitter. Eu tô desestressando vendo, vendo meme de gaivota, de rato, de pomba, de capivara e arara e periquito. Aí eu mando tudo pra ela lá, né? Ou os cara dançando tal, né? As coisas bonitas. É, é, é tipo é, descompressão, tá ligado? Descompressão. Ela, a Dani é, é apronto. Ah, cara, eu tomo bronca. Se a Dani não me manda uma, uma tranqueira de um meme, e eu não abro. Ela vem me cobrar, maluco. Ela vem me cobrar. É, sabe como é que os caras os cara visualiza, mas nem fala nada, nem comenta. É esse, é esse tipo de gente que eu tenho que lidar, velho. É esse tipo de. Gente. Aí é, é, a, é a Kim mandando o gato. É o Fábio mandando uns memes que eu olho assim, eu falo, mano, tudo face palme, velho. Tudo, os memes de tiozão. Você fala, meu amigo, cara, não é possível, velho. Não é possível. Mas eu desconto in quando in eu posso. Nada aqui que falou, Ed, coloca um meme de Camões. É, é, é. Coloca um meme de Camões. Pô, meme de Camões. Ah, que meme de Camões, que nada. É, né? Porra, mano, aquele meme é muito bom, cara. Vamos, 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 amor, vamos, vamos sim. A minha... eu, não, eu não vou mostrar a foto, mas a, a, a dona do boteco aqui, ela já tá de pijama, velho. Ela entrou, tá aqui, escreveu ali e falou, mano, vamos dormir? Pois é. né? Aqui já bateu, vai bater duas e meia da manhã, daqui três minutos. Tá chado, é lógico, cara. Tá achado. Não, e tem, tem, tem trampo ainda. Hoje não, né? Hoje não, mas amanhã. Que mostra, que mostra que nada. Que se liga, que liga. Eu perco a esposa. Você tá maluco. Tá achado na Estônia, é. é. Pelo menos agora, se ela me botar para fora de casa, ainda tá quente, né? Ainda não, não vou morrer congelado na Estônia. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Obrigado pela presença de todos aí no, no, no Spaces. Espero que vocês tenham gostado desse modelo de Spaces ao vivo aqui, né? É um spaces diferentoso, né? Esses spaces aqui. Espero que vocês tenham gostado da. Tem, tem live amanhã. Tem live amanhã. espero que vocês tenham gostado. É... Arroba temos daqui que falou. Última coisa é filme Eitnik. Puta, mano, eu ia falar isso agora, DMHV, Eu ia falar agora. O Mitnick faleceu. Esse cara, Fábio Oliva, ele se lembra. Nos anos 90, eu já dava palestra. O Fábio estava presente em palestra minha. É, em que eu palestrava lá sobre engenharia social, muito baseado no, nas histórias do, do Mitnick que eu estudei muito o que esse cara fez e influenciou puta, grande parte da, do, do meu eu profissional. Né? O, a engenharia social, Kevin Mitnick e por conta disso, cara, eu sou apaixonado por xadrez, sou apaixonado por mágica ilusionismo, sou apaixonado por artes marciais, sou apaixonado por várias coisas que todas convergem para o um entendimento maior dos bugs do cérebro humano, pois é, e é isso que o, o Kevin Mitnick ele era um mestre em fazer como manipular o cérebro humano. Cara, o cara é o maestro disso aí. E tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente, apertei a mão dele, tive a possibilidade de é, agradecer a ele pessoalmente, né, pelo, pelo que eu aprendi com ele. A história de como isso aconteceu é conversa de boteco. Mas, é... Porque, cara, foi muito bizarro. Eu, eu, eu não poderia nem sequer chegar perto dele. Né? Então, um tive um cartão de visita dele, né? Eu, eu peguei um cartão de visita dele. O cartão de visita dele era uma... Era uma uma, uma... uma chave, né? Mestra. Então... Pô, cara, eu fiquei super sentido, assim. Porque o que aconteceu? Há uns dias atrás... É, tinha saído o boato do falecimento dele. E a galera achou que era fake news. No geral, assim, né? A galera mais underground, assim, tudo achou que era, era fake news. E saiu, né? Aí o cara, pô, tem um câncer de pâncreas. Deixou a esposa lá, criança pequena, né? É foda, é foda. Acontece, né? Mas é um cara que, mano, embora... Tudo bem, ele fez. Ele fez o que ele fez. Ele pagou pelo que ele fez. Só que o cara era um gênio, um gênio de uma época muito diferente da internet, né? É. Eu lembro quando a gente, a gente tava trabalhando. Eu e o Fábio trabalhando de quando ele foi solto. Quanto que a gente comemorou, lembra, Fábio? Né? Quanto a gente comemorou quando ele foi, quando ele foi solto, assim, 98. Então, cara, é, é dose, é dose. É mais, um, é mais um dos meus ídolos, né, que vão. O Dio morreu, né? Vários, vários ídolos se foram aí e estão se indo. E faz parte da vida, né? A gente vai ficando velho aí, vai colecionando, vai colecionando ídolos aí que vão ficando pelo caminho. Faz parte. Então é isso. O, o... Cara, eu não sei se eu posso contar a história toda, Lawrence, porque tem coisas aí que fogem um pouco. Porra, velho, é dose. É, é eu não sei, eu não sei como que fica. Mas, putz, mano, foi, foi muito legal. Foi muito legal conhecer ele num palco, né? muito legal conhecê-lo num palco, assim como eu também tive a oportunidade de palestrar com, com o Edward Snowden, né? Outro cara que eu considero demais um papel muito grande de trazer luz a coisas que governos fazem de errado. O governo não é tão bonzinho, né? Só pela população ser bonzinho não é bem por aí que a coisa acontece. E o Snowden, pô, tive a, tive a oportunidade de palestrar com ele a convite da Exame e foi, pô, foi um marco histórico assim na minha vida também, pô, então são dois caras, né, ter conhecido pessoalmente o Kevin Mitnick e é, ter palestrado com o Snowden são dois marcos na minha vida aí que eu não vou esquecer, né, mano, já praticamente zerei, aí tô, tô bem sossegado aí com algumas das conquistas que eu já tive, então putz, mano, e aí tem ainda a história do Assange, né, cara, o Assange ainda pô, é foda, é foda e vai indo, e eu, eu acompanho muito, e é um cara que o, o, o mundo perde muito, né, cara? Quando a, a, o jornalista é incriminado, não, não as pessoas que cometeram os crimes contra as vidas de outras pessoas, né? É incriminado o jornalista que dá luz a essa treta. Então, tá indo também por um caminho muito ruim, né, os Estados Unidos, o país da liberdade, a liberdade até a página 2, né? Até a, até a vírgula. E, cara, não é. E não é exclusividade dos Estados Unidos, não é exclusividade do nosso Brasilzão. A gente sabe bem como essas coisas funcionam, né? E se o Brasil funcionasse muito bem, eu não estava na Estônia. <laughs> né? É, então. É realidade. Beleza? Então é isso, galera. 2h33 da manhã. Aqui em terras estonianas, na terra da sauna. Então vou ficando por aqui. Eu agradeço aí de coração a presença de todos aí que, que aguentaram aí esse bate-papo aí lá com a Cointelegraph. Espero que vocês tenham. Já jantou? Já, já, já. Já jantamos? Jantamos, jantamos. Jantamo. Jantei sim. <laughs> que pizza queimada, que nada, né? A Miriam não deixa queimar pizza. Então é isso, galera, vou ficando Obrigado pelo Sensate, olha lá pra produção Sensate produção a... Então é isso, galera Logo mais, logo mais Morning Crypto com informações aí Que vocês já sabem como que funciona a parada Logo mais a gente se encontra, então Nos Morning Cryptos da vida Chegando ao final Aqui da nossa live, cadê? Oh, obrigado pelo follow aí Hank McCoy Hank McCoy, eu não sei se você é brasileiro uh, thank you very much if you are not Brazilian, so you are very welcome a produção falou que tem como dar gank pela Kik? eu acho que tem eu acho que tem sim Vou fazer um raid de alguém, você tem alguém aí? o Jeff tá online? cadê o canal do Jeff? vamos ach achar o canal do Jeff, eu acho que tem raids aqui sim, cara Vamos mandar a galera para o canal do Jeff. Tem raid aqui? Não achei, não achei. Deixa eu ver. Segura aí, segura aí que eu tô caçando. O canal do Jeff, você mandou no chat? Que chat? Oxi. Por que não apareceu você aqui? Mano, cadê? O... Pera aí, pera aí, pera aí. Nossa, mano, deu, deu, tem alguma coisa estranha aqui. Nossa, o negócio zoou aqui, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, segura, segura a bronca aí que eu tô fechando a parada aqui. É o Twitter que tá de sacanagem aqui. Host Channel, eu achei. Arroba A, folha achei. daqui que falou, É. Fatanabá. Como que é? Jeff Vamos achar o Jeff. Vai ser agora. Jeff Junior Figueiredo, apareceu o Jeff aqui, ó, galera. Olá. Vamos dar um alô pro Jeff? Vamos dar um alô pro Jeff. Chega lá, Jeff é da casa, lá vocês pode chegar lastrando, tá? O comando é outro, aqui eles chamam de host, não dá para dar pelo Bora? Então é para já, mano. Tem 34 maluco aí assistindo o programa agora. É a hora. É a hora. É agora. Então, beijo no coração de vocês. Até amanhã. Até amanhã. Até daqui a pouco. Teremos morning clip, porque eu já eu tô no futuro, né? Eu venho do futuro. Para lhes levar diretamente para o Jeff. Até mais, se cuidem, fiquem seguros, juízes seus investimentos. Até mais, logo mais, até mais e tchau. E foi? E acho que foi, hein? Estamos com o Jeff! E agora eu fecho aqui e beijo para todos, até mais.